Os números oficiais do governo britânico apontam para a existência de entre 10 mil a 13 mil vítimas de tráfico humano. Mas há fontes que falam em 80 mil. Qual é a verdade? Esta é uma forma de criminalidade oculta. São pessoas à margem da sociedade, o que torna muito complicado contabilizar com precisão o número de vítimas no Reino Unido. É difícil para a polícia infiltrar-se nas comunidades e identificar os traficantes. Mas é evidente que o Reino Unido é um destino do tráfico na Europa. Como é que as vítimas têm sido detectadas? É muito complicado identificar uma vítima. Quais são os sinais a procurar? São pessoas que estarão desamparadas, que podem denotar ansiedade. Mas depois, será que são mesmo indícios de tráfico? É difícil dizer. As autoridades agem com base nos depoimentos que lhes chegam e nas informações que conseguem recolher. Por um lado, temos estimativas de 80 mil pessoas. Por outro, oficialmente são encontradas apenas alguns milhares por ano. É um fosso enorme. Ou as estimativas são claramente exageradas, ou há dezenas de milhares de pessoas que ainda não foram achadas. Os números incluem as crianças sem família, que são uma parte significativa da vaga migratória? Em janeiro, a Europol declarou que nos últimos dois anos desapareceram pelo menos 10 mil crianças refugiadas sem família na Europa. Algumas delas podem ter encontrado os familiares ou amigos, mas outras podem muito bem ter caído nas mãos dos traficantes. É um receio bastante concreto. É expectável que o tráfico humano aumente à medida que os migrantes vão chegando à Europa? O verdadeiro impacto da crise dos migrantes ainda não foi apurado. É um fenómeno que atingiu um pico no ano passado, mas a verdade é que as pessoas continuam a chegar. Se olharmos mais uma vez para as estatísticas de 2015, no que diz respeito às vítimas de tráfico humano no Reino Unido, registou-se um aumento de 275% em relação aos iraquianos e 100% aos afegãos. Houve também uma subida significativa de alegadas vítimas do Sudão e da Eritreia. Não temos a certeza absoluta de que isto esteja tudo ligado à crise dos migrantes, mas a grande preocupação é que esta crise, com a circulação massiva de gente, com todas as pessoas que querem entrar no Reino Unido, acabe por vir ao encontro das redes de tráfico que esperam precisamente que essas pessoas venham para lucrar com este tipo de criminalidade.